Chico Viana, a Polícia Civil em Formosa, através da 11ª Delegacia Regional, deflagrou a Operação TBT na região de Planaltina, Goiás, com o intuito de cumprir mandados judiciais de busca e apreensão contra criminosos que usavam e abusavam das substâncias entorpecentes, principalmente através das redes sociais. De acordo com as investigações, diversas pessoas estariam utilizando aplicativos de telefones celulares para comercializarem entorpecentes. No total, mais de 50 policiais participaram desta operação e diversos mandados de busca e apreensão foram cumpridos. Os envolvidos na operação ostentavam nas redes sociais substâncias entorpecentes. Um dos alvos da 11ª Delegacia Regional de Formosa, ele avisava os usuários que as substâncias já estavam disponíveis para comercialização através dos status no WhatsApp. Uma pessoa foi presa em flagrante delito. Com essa pessoa, diversos tipos de droga foram encontradas, dentre elas êxtase, maconha, MDMA, dentre outros tipos de droga sintética. Em outros alvos, diversos materiais também foram apreendidos que irão embasar as investigações em andamento. Marco Viana, e nem era quinta-feira e foi a Operação TBT, que resultou em um indivíduo preso, teve a prisão ratificada em flagrante, de acordo com o artigo 33, pela prática do crime de tráfico de drogas. Se condenado, esse indivíduo pode pegar até 15 anos de prisão.